Pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais uma videoaula aqui no canal Vanessa Silva Crochê. No vídeo de hoje eu trago para vocês o passo a passo desse tapete retangular. Fiz essa peça usando ó, aquela florzinha que eu trouxe para vocês na aulinha anterior, que é a, a flor do campo rasteira. Olha que graça que ficou essa peça. Essa flor aqui é ótima para a gente aproveitar aquelas sobrinhas de barbante. ó, dá para fazer dessa forma, cada um de uma cor. Então, eu fiz esse tapete aqui, um tapete bem simples, ó. E o toque especial ficou todo pela nossa flor, ó. Deixamos a nossa flor bem em destaque aqui. Então, esse vai ser o nosso trabalhinho de hoje. Espero que vocês gostem. Para essa peça aqui, eu usei 400 gramas de fio número 6. Aqui, eu usei o fio 6 na cor cru, no verde. E aqui para nossa florzinha, eu usei cores variadas. Aí, você pode fazer aí da cor da sua preferência. Usei também agulha de crochê, ó, de 3,5 milímetros. Essa peça ficou medindo 75 centímetros de comprimento por 45 centímetros de largura. Se você quiser fazer essa peça mais largo, dá para fazer. É só fazer mais carreiras aqui, ó, na cor cru. Se quer fazer ela aumentar aqui no comprimento fazer uma passadeira por exemplo dá para fazer também aí você acrescenta mais flores se quiser sua peça menor pode fazer somente com duas flores tá bom aí dá para adaptar essa peça deixar ela aí do tamanho que você precisa então esse vai ser nosso trabalho de hoje espero que vocês gostem se é a sua primeira vez por aqui, eu te convido para se inscrever acionar o sininho para você não perder as novidades aqui do nosso canal. Então, vamos lá agora dar início ao nosso passo a passo de hoje. Vamos iniciar pela nossa flor. Então, vamos lá. Ó, então, vamos dar início agora ao nosso trabalho. Para iniciar aqui nosso trabalho, faço aqui meu nozinho inicial. Feito isso, ó, faço um, dois, três. Quatro cinco correntinhas. volta aqui na primeira ó, e prendo aqui com um ponto baixíssimo. Então, fiz aqui um anelzinho ó, com cinco correntinhas. Feito isso, ó, levanto agora três correntinhas para dar altura de um ponto alto e mais uma para virar. Então, fiz aqui o total de quatro correntinhas laçada. Agora, vamos trabalhar todos os nossos pontos altos dentro aqui do nosso anelzinho. Ó. Faço um ponto alto e uma correntinha laçada novamente um ponto alto e uma correntinha então aqui estou trabalhando pontos altos só que aqui com uma correntinha de separação ó. vou trabalhando dessa forma até eu ficar aqui com 16 pontos altos sempre separado assim ó, por uma correntinha até agora eu trabalhei um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou trabalhando assim até ficar com dezesseis pontos altos. Ó, então feito aqui meus dezesseis pontos altos, ó, vou conferir aqui com vocês. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis. Fiz aqui uma correntinha. Vamos finalizar aqui ó, na terceira correntinha que fizemos para iniciar. Feito, então, nosso miolinho com 16 pontos altos, separado por uma correntinha. Feito isso, agora, vamos começar aqui a base para nossa pétala. Então, daqui mesmo, eu vou subir, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Fiz sete correntinhas, ó. Daqui mesmo, eu vou voltar aqui, ó, na sexta. Volto aqui e faço o meu primeiro ponto baixo. Fiz um. Dois, três, quatro, cinco, e seis, bem aqui no finalzinho, ó. meu sexto, aqui ó, seis. Então, aqui fiz ó, seis pontos baixos. Venho aqui, ó, nesse espaço, ó, de uma correntinha e prendo com um ponto baixo, ó. Prendi. Então, prendi aqui. Daqui, ó, eu vou pro próximo espaço, ó, entre um ponto alto e outro, de uma correntinha, para iniciar esse segundo motivo aqui, ó, da nossa base. Fiz o ponto baixo. Então, daqui mesmo, ó, eu começo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Daqui eu volto, ó, aqui na segunda, ó, ou na sexta aqui, contando daqui pra cá, faço ponto baixo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco... E seis. Então, seis pontos baixos, fez seis pontos baixos daqui. Venho aqui, ó. No próximo espaço entre um ponto alto e outro. Ó, e aqui eu prendo, ó, com um ponto baixo. Ficou assim. Então, sempre vou trabalhar dessa forma. Então, prendi aqui, ó. Daqui para começar o próximo, eu venho aqui, ó, entre um ponto alto e outro, ó, Faço um ponto baixo inicial e começo novamente. Um. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fez 7 daqui, ó. Volta aqui, ó, na sexta. Faz seu primeiro ponto baixo. E vai fazendo aquela sequência de pontos baixos. Temos que ficar sempre aqui com 6 pontos baixos. Até que eu fiz 3, 4, 5 e 6. Fiz seis, ó. Daqui, então, eu venho aqui, ó. No próximo espaço. Não prendo aqui, ó, onde eu iniciei, ó. Eu iniciei aqui. Eu vou prender sempre no próximo. Com um ponto baixo. Prendi. Sempre vai ficar assim, ó. Sempre assim, ó. Aqui, ó. Um ponto baixo, que foi o inicial. E esse aqui, ó, onde eu finalizei o motivo. Sempre assim. Então, daqui, eu vou pro próximo, ó. E a mesma coisa aqui, ponto baixo, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Daqui volta na sexta, faz então a sequência aqui. De seis pontos baixos. Feito então, ó, os seis pontos baixos, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ó, vamos lá no próximo espaço, pula esse ponto, vem aqui e prende, ó. Fica assim, ó. O ponto baixo inicial desse motivo, ó. E o que finalizamos o motivo. Sempre vai ficar assim. Então, até aqui eu fiz um, dois, três, quatro bases, ó, da minha pétala. Até aqui fizemos quatro motivos. Vamos trabalhando dessa forma até ficar com oito desse aqui, ó. Tá? Então, vamos trabalhando desta forma até chegar aqui. Ó, feito aqui meu oitavo motivo, ó, fiz aqui, ó, os seis pontos baixos. E prendi aqui, ó, nesse espaço, ó, com um ponto baixo, ó. Notem que sobrou um espacinho. Aqui, nesse espaço, eu faço um ponto baixo também. Porque aqui começamos sem ponto baixo, ó. Esse ponto baixo corresponde a esse motivo aqui. Feito ponto baixo, ó, vou prender aqui, aqui, ó. Onde iniciamos o nosso primeiro motivo? Prendo aqui e finalizo aqui com um ponto baixíssimo. Ó, fica assim. Aqui é só cortar e puxar aqui o fiozinho para travar. Ó, puxei aqui por trás. Ó, e venho trazendo esse fiozinho pra cá para fazer aqui o meu arremate. Ó, puxei ele aqui, ó. Se você quiser, você pode fazer o zigue-zague, ó, para esconder aqui, ó. Daqui, ó, posso puxar para lá. Ó, e puxo para cá. Daqui jogo para lá e vou fazendo aquele zigue-zague para prender aqui meu fio inicial aqui. Até chegar aqui, ó, no finalzinho aqui. Chegou aqui, posso esconder por entre os pontos. Vou puxando aqui para esconder, ó. Puxei aqui, depois é só ir puxando aqui até sumir, Olha, ficou assim o nosso motivo. Agora, vamos pegar aqui o barbante. Vou trabalhar o meu aqui com o barbante lilás. Você pode fazer ele na cor da sua preferência, aproveitando as sobrinhas de barbante para fazer em várias cores essa florzinha. Peguei aqui o barbante lilás, ó. Faço aqui meu nozinho inicial. E posso começar aqui em qualquer motivo desse aqui, ó. Esse aqui é a base da nossa pétala. Então vamos iniciar aqui, ó. Temos, ó, entre um motivo e outro ó, da nossa base aqui nós ficamos sempre com esses dois pontos aqui ó dois pontos baixos eu vou iniciar aqui ó no segundo é sempre aqui que eu vou prender as pétalas ó sempre aqui ó nesses daqui ó esse eu vou pular e sempre vou prender aqui então vou iniciar aqui prendo aqui com um ponto baixíssimo faço uma correntinha e volto aqui para fazer meu primeiro ponto baixo. Feita aqui o primeiro ponto baixo, ó, Eu vou trabalhar aqui, ó, nessas alcinhas aqui, ó. Venho aqui na primeira alcinha, ó, E aqui faço um ponto baixo, laçada. Na segunda alcinha aqui, ó, faço um ponto alto, um meio ponto alto, ó. Laçado, ó, coloco a agulha aqui. Dou uma alongadinha, ó, e tenho três na agulha, eu tiro os três de uma vez, só. Meio ponto alto, ó. Laçada, agora eu faço um ponto alto normal, ó. Aqui no terceiro, ó, no quarto ponto alto. Quinta. Quinta alcinha que eu tenho aqui, ó. Faço um ponto alto e ainda no mesmo espaço mais um ponto alto. E no último, aqui, ó, que é na minha sexta a alcinha, é bem aqui, ó, no topo aqui do nosso motivo, aqui eu coloco três pontos altos, ó. Um dois e três. Laçada, ó, vou começar desse lado aqui. Vou repetir tudo aqui, ó, desse lado que eu acabei de fazer aqui. Aqui, ó, no primeiro, Espaço aqui, faço um, dois, três pontos altos. Venho aqui ó, no segundo, faço dois pontos altos. Agora, faço uma sequência de um ponto alto para cada ponto da carreira anterior. Ó, fiz um, fiz dois. Aqui, faço meio ponto alto. E para finalizar ó ponto baixo. Então ele fica assim ó. Agora daqui onde eu estou ó, eu pulo esse primeiro ponto aqui ó e venho nesse. Prendo aqui com um ponto baixo. Então aqui vou começar tudo novamente ó. Venho aqui ó, na primeira alcinha que eu tenho aqui ó do nosso motivo ó. Aqui é o lado avesso do motivo e aqui é o direito. Então aqui, ó, pegamos assim. Faço aqui, ó, um ponto baixo aqui no primeiro ponto, no segundo, meio ponto alto, ó, fico com três na agulha e tiro os três. Esse é o meio ponto alto laçada. Agora faço ponto alto aqui no terceiro ponto do nosso motivo, no quarto. Ponto alto também. No quinto, Passo um ponto alto e ainda no quinto, mais um ponto alto aqui. Dois, ó, dentro do mesmo espaço aqui no quinto ponto. E no sexto, ó, que fica bem aqui na pontinha, ó. Aqui posso colocar três pontos. Posso colocar, não, vamos colocar três pontos aqui, ó. Três pontos altos aqui no sexto. Laçada, vira aqui. Vamos repetir tudo novamente. Eu venho aqui no primeiro ponto desse lado agora. Começa já com os três pontos aqui. Ó, então feito três pontos altos aqui. Agora aqui é só seguir na mesma sequência. ó. Depois os três pontos altos, ó. Faço dois pontos dentro do mesmo espaço. No próximo ponto alto. No próximo ponto alto, aqui, ó, no penúltimo, ó, meio ponto alto, fico assim, ó, com três na agulha, como se fosse fazer um ponto alto, a laçada, coloco a agulha aqui, ó, e alongo aqui. Só que, em vez de tirar, ó, assim, igual um ponto alto, ó, vamos tirar todos de uma vez só, meio ponto alto. Fica assim, tira tudo de uma vez só. Fez o meio ponto alto. Finaliza com um ponto baixo. Para finalizar, ó, ou para iniciar o próximo, pula esse e já vem aqui, ó, e faz um ponto baixo aqui. Feito isso, aqui vai começar tudo novamente aqui, com a mesma sequência que acabamos de fazer, ó, nesta pétala, e nesta aqui. Vamos trabalhar dessa forma em todas as pétalas, fazendo essa distribuição aqui que eu acabei de mostrar aqui para vocês. Então, aqui fui contornando a todas as pétalas, estou aqui na penúltima, ó, falta só essa aqui, ó. Então, aqui, ó, trabalhei aqui, ó, a minha sequência, venho aqui, prendo nesse, sempre vou pular esse, prendo nesse aqui, ó. Faço um ponto baixo aqui, e daqui mesmo já começo então, a mesma sequência que eu acabei de fazer aqui. Então, venho aqui, ó, no primeiro alcinha, ponto baixo. Vem aqui, ó, na segunda... Ó, laçada fica com três na agulha, meio ponto alto. Na terceira, faço um ponto alto. Na quarta, ponto alto. Na quinta, dois pontos altos aqui dentro do mesmo espaço, ó. E na sexta, coloco três. Então, sempre nessa sequência, ó. Um. Dois e 3 Ó, fiz um lado, venho nesse lado repetindo a mesma coisa, só que agora daqui para cá. Laçada, então, começo aqui com os três pontos... Altos, ó, dentro do mesmo ponto da carreira anterior. No segundo, dois... aqui no terceiro um ponto alto no quarto um ponto alto no quinto meio ponto alto ó tira todos ó e finaliza com um ponto baixo feito isso vem aqui no primeiro ponto baixo que fizemos para iniciar ó e faço aqui um ponto baixíssimo aqui é só cortar puxa aqui o fiozinho para travar ó puxou aqui para travar vira. E aqui eu vou puxando aqui para fazer aqui meu arremate. Eu vou aproveitar, vou cortar esses excessos aqui e vou fazer meu arremate aqui por trás. Ó, peguei aqui meu barbante verde Pra começar a trabalhar aqui o nosso square em volta da nossa flor. Então pode começar aqui em qualquer pétala dessa, ó. Aqui, ó, eu vou trabalhar começar bem aqui, ó. Então para cá eu tenho aqueles três pontos juntos e para cá também, ó. Então Bem aqui no meio, ó. Coloco a agulha aqui e prendo aqui, com um ponto baixíssimo. E aqui vou trabalhar três correntinhas. Ó, vou aproveitar para esconder esse fiozinho aqui do nozinho inicial, ó. E vou colocando para lá. Ó, e faço minha segunda correntinha, coloco ele para cá. Faço aqui a terceira e posso ir colocando até ele sumir ou corto depois desse excesso aqui. No meu caso aqui eu vou cortar o meu excesso, cortei aqui o excesso, então iniciei aqui com três correntinhas e faço mais três para virar, total de seis correntinhas, volto aqui ó, no mesmo espaço ó e faço um ponto alto, ficou assim. Agora faço um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas e vou para próxima pétala, sempre trabalhando aqui ó. Então, para cá, eu tenho três pontos e para cá também. Então, entre esse motivo de três pontos e esse, ó, aqui faço um ponto baixo, duas correntinhas e ponto baixo. Então, vai ser sempre assim: ó, vamos intercalar em uma pétala. Eu vou trabalhar um ponto V com um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto, e na próxima pétala vai ser ponto baixo, duas correntinhas e ponto baixo. Sempre intercalando, ó. e para chegar lá para próxima pétala, ó, entre uma pétala e outra sempre vai ter ó, essas sete correntinhas aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. É para mim conseguir chegar lá na próxima pétala, laçada. Então venho aqui, ó, coloco a agulha aqui, faço um ponto alto, três correntinhas e volto aqui para fazer mais um ponto alto. Ficou assim, ó. Fiz um lado já, ó. Viro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas, ó. Venho aqui. Faço um ponto baixo. Duas correntinhas e ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Laçada aqui, vou fazer meu ponto V, ó, com ponto alto. Três correntinhas, laçada e volto aqui para fazer mais um ponto alto. Ficou assim, ó. Então, aqui fiz um lado e fiz o segundo lado. Então, aqui eu vou repetindo ó, a mesma coisa aqui até chegar aqui. Ó, chegando aqui no final, ó, fiz as sete correntinhas e vou prender aqui, ó na terceira correntinha que fizemos para iniciar. Então feito aqui a nossa primeira carreira ó, na cor verde, ficou dessa forma, ó. Então, como eu falei para vocês, aqui ó, tenho um V com ponto alto e aqui com um ponto baixo. E vamos intercalando assim, ó. Um V com ponto alto, um com ponto baixo, sempre intercalando, ó. Feito isso, vamos iniciar agora a segunda carreira na cor verde, ó. Daqui mesmo ó, eu entro aqui, ó, nesse V aqui, ó, que eu tenho de ponto alto, faço um ponto baixíssimo. Levanto três correntinhas e aqui dentro coloco ó, mais dois pontos altos. Contando com as correntinhas iniciais, tenho três pontos altos. Três correntinhas e mais três pontos altos aqui. Feito então aqui um leque, ó. Um leque de três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos. Então sempre aqui, ó, no V de ponto alto, eu vou colocar um leque, ó. Então, aqui, ó, sempre vai ser leque. Faço agora, depois do leque, duas correntinhas laçada. Aqui, eu vou pular a dois pontos. Venho aqui no terceiro, faço um ponto alto. No quarto, aqui, ó, ponto alto, e no quinto também, ó. Então, aqui fiz uma sequência de três pontos altos, ó. Ficou dessa forma, ó. Então pulei dois aqui, duas correntinhas e fica dois aqui. Duas correntinhas, laçado. ó. Aqui então tenho aquele verde ponto baixo. Aqui dentro, ó. Onde tem aquelas duas correntinhas, aqui eu coloco um, dois, três pontos altos. Para fazer aqui mais um bloquinho, ó faço duas correntinhas. Então aqui onde eu tenho aquelas sete correntinhas, vou trabalhar sempre da mesma forma. Pulo as duas correntinhas, venho na terceira, faço um ponto alto. Ó, e vou fazendo então uma sequência de três pontos altos, sendo um ponto alto para cada correntinha da carreira anterior. Duas correntinhas, chegou aqui ó, no V, você vai trabalhar aqui seu leque, ó. Então sempre aquele leque de três pontos altos. Três correntinhas e mais três pontos altos. Feito o meu leque, ó. Feito aqui um lado, ó. Então, aqui eu vou repetir a mesma coisa. Depois do leque, ó, começo a trabalhar aqui meu bloquinho. Faço duas correntinhas, pulo. Dois pontinhos de base. No terceiro, faço um ponto alto. No quarto. Correntinha de base, ponto alto, e na quinta então, uma sequência de três pontos altos, duas correntinhas. Vem aqui no V de ponto baixo, bem aqui, onde tem aquelas duas correntinhas do nosso V de ponto baixo, e aqui coloca três pontos altos, ó, bem no meio do V de ponto baixo. Faço duas correntinhas, pula dois, e aqui novamente começa então. A sequência de três pontos altos, pulando as duas correntinhas iniciais da carreira anterior e deixando as duas últimas duas correntinhas laçada, chegou aqui no V novamente aqui. Trabalha então seu leque de três pontos altos, três correntinhas. E mais três pontos altos. Ó, feito o meu segundo lado. Agora é só repetir a mesma coisa aqui e aqui para finalizar aqui o nosso quadradinho. Ó, então feito aqui, ó, todos os lados. Olha, fica assim, ó dessa forma que é só finalizar então primeiro você pode finalizar ó, com um ponto baixíssimo se você for fazer a união diretamente assim ó de square com square o primeiro você sempre finaliza os demais nós vamos tecendo e depois vamos fazer a união já mostro como faz aqui para quem não sabe mas também se quiser pode fazer aqui em volta uma carreira na cor crua e depois fazer a união ou faz assim ó o verde com o verde aqui fazendo a união diretamente ou dá para fazer mais uma carreira na cor crua começando aqui com o leque aí ó em cada espaço faz aqui o seu quadradinho seguindo aqui ó é só seguir aqui a sequência e depois fazer a união tá mas eu já mostro como faz ó feito aqui corto Puxa aqui o fiozinho pra travar. Então, primeiro, sempre vamos fazer aqui o arremate, ó. Esse aqui eu posso puxar aqui pra trás pra arrematar. E faço daquela forma, ou você faz da forma aí que for melhor para você, que você já está acostumado. Eu vou fazendo assim, ó, tipo um zigue-zague, ó. Sempre jogando de um lado pro outro, ó. Vou fazer aqui mais uma vez. Pra depois puxar aqui, por entre os pontos altos aqui. Puxo, ó, pra prender ainda mais, ó. Dá para separar aqui o leque, ó, e vem bem aqui no meio, ó, na correntinha aqui, ó. Pra puxar mais uma vez, ó. Puxo ele aqui pra cima, ó, e daqui eu puxo ele para cá. Vou fazer assim aqui, meu arremate, ó. Depois, aqui é só cortar esse excesso que ficou aqui. Então, aqui eu tenho, ó, meu primeiro square prontinho. Agora, eu vou mostrar aqui como vamos fazer a união. Então, pra fazer aqui a nossa união, ó, eu fiz um segundo, fiz aqui, ó, o primeiro leque, o segundo leque, e aqui eu vou iniciar o terceiro leque, então, a segunda carreira aqui do nosso square, ó. Vou trabalhar a metade, então, do terceiro leque, ó, faço uma correntinha pra fazer aqui a união, ó. Faço a união aqui, ó. Bem aqui, ó, no leque, ó. Faço um ponto baixíssimo, uma correntinha, volta aqui, ó, pra completar aqui o leque, ó. Faço, então, três pontos altos. Completei o leque. Fiz a união aqui, ó, de leque com leque. Agora, vamos fazer a união aqui, ó faço aqui, ó. Daqui mesmo onde eu estou, venho aqui. Então, nesse espaço de duas correntinhas, faço aqui então um ponto baixíssimo, uma correntinha e volto aqui, ó. Pula então as duas correntinhas de base e faço o meu bloquinho, Um ponto alto para cada ponto. Até ficar com os três pontos altos que formam o nosso bloquinho. Feito isso, daqui mesmo onde eu estou, ó, vou pro segundo espaço aqui, ó. Faço um ponto baixíssimo. Uma correntinha laçada, volta aqui, ó, no vizinho de ponto baixo, e aqui dentro faço um, dois, três pontos altos. Feito isso, ó, daqui mesmo, ó, já vou pro próximo espaço. Coloco a agulha aqui, ó, faço um ponto baixíssimo. Uma correntinha laçada, pula dois, duas correntinhas de base, e começa a sequência de pontos altos, até ficar com três. Feito isso, ó, finalizei aqui os três pontos altos daqui mesmo, vem aqui, ó. Para esse espaço antes do leque, ó, faço um ponto baixíssimo, uma correntinha laçada. Vou trabalhar aqui, ó, agora no V de ponto alto, onde eu faço aqui o meu leque. Faço então três pontos altos, uma correntinha venho bem no meio do leque, ó, ponto baixíssimo, uma correntinha e volta aqui para completar o leque com três pontos altos. Feito, ó, a nossa união, ó, ficou desta forma, ó, a nossa união. Aqui eu vou continuar até finalizar aqui o meu square. Pulo. Duas correntinhas e faço aqui a sequência de três pontos altos feito três pontos altos, ó, duas correntinhas, aqui coloco os três pontos altos. Feito, ó, os três pontos altos, faço duas correntinhas e vou finalizar aqui, ó, pulo duas correntinhas de base, aqui faço mais três pontos altos. Duas correntinhas e vamos fechar aqui na terceira correntinha que fizemos para iniciar. Fecho com um ponto baixíssimo. Aqui posso cortar. Puxar aqui o fiozinho para travar, ó. Aí você faz seu arremate, ó. Da mesma forma que fizemos aqui no primeiro, vamos fazer aqui também. Vou fazer aqui meu arremate. Depois que eu fizer meu arremate, eu vou fazer um terceiro square da mesma forma. Então, aqui, nós vamos fazer mais uma união, Para fazer a próxima união, você vai trabalhar a sua flor, faz a primeira carreira aqui do square, inicia a segunda da mesma forma, faz um, dois, e três. Vai fazer aqui, ó, a metade do terceiro leque, só três pontos altos. Faz uma correntinha e vai começar aqui a união da mesma forma que fizemos essa aqui. Vai ser exatamente igual a essa, tá? Então, para adiantar, eu vou fazer a minha. Se você tiver alguma dúvida de como fazer essa união, é só voltar o vídeo um pouquinho, onde fizemos essa aqui e fazer novamente junto comigo aqui, tá? Então, vou fazer aqui a minha para adiantar. Ó, então feito aqui, ó, mais uma união, ó, fiquei assim, ó, com três squares. Se você quiser sua peça maior, você pode acrescentar mais, da mesma forma. Se quiser menor, faça com dois. Feito isso, ó, vamos começar o corpo agora do nosso tapete. Vou continuar aqui com o barbante cru. Vou começar aqui no leque, ó. Prendo aqui com um ponto baixíssimo. Levanto aqui três correntinhas, ó. E faço mais dois pontos altos. Três correntinhas e ainda no mesmo espaço mais três pontos altos feito ó um leque agora faço duas correntinhas de separação ó venho aqui ó, no próximo espaço e aqui coloco ó, três pontos altos duas correntinhas e três pontos altos duas correntinhas e três pontos altos, ó. Onde houver espaço como esse de duas correntinhas, eu vou preenchendo com três pontos altos, ó. Duas correntinhas, aqui faço mais três pontos altos. Ó, feito mais três pontos altos. Duas correntinhas, ó, chegou no leque, toda vez que você chegar no seu leque, você coloca aqui três pontos altos. Três correntinhas e três pontos altos. Ó, ficou assim. Virou. E aqui vamos trabalhar da mesma forma. Onde houver espaço, eu vou preenchendo cada espaço desse, ó, com três pontos altos até chegar aqui. Ó, então feito aqui ó, os pontos altos, ó. Ó, em cada espaço, ó, fui preenchendo com três pontos altos, sempre separado por duas correntinhas, ó. Aqui na minha emenda, ó, fiz então duas correntinhas, vem aqui, ó. No primeiro espaço, ó, aqui tem tenho a emenda, ó, de leque com leque, onde fizemos a união de leque com leque. No primeiro espaço aqui, do primeiro leque, faço um ponto alto. Bem aqui no meio, ó, da nossa emenda, faço mais um, e aqui ó, no outro espaço, mais um. Então, toda vez que chegar aqui na emenda, ó, de leque com leque, ou na união de leque com leque, vamos trabalhar assim. Tá? Então, é dessa forma que vou trabalhando a minha primeira carreira aqui na cor cru. Quando chegar no leque, é só repetir leque. E onde houver espaço, você vai preenchendo cada espaço com três pontos altos, sempre separado por duas correntinhas. Vamos trabalhando nessa sequência até chegar aqui, ó. Ó, então feita aqui as minhas repetições, ó, cheguei aqui no último espaço, vou virar aqui. Ó, preenchi com três pontos altos, faço agora aqui duas correntinhas e vamos fechar com ponto baixíssimo na terceira correntinha que fizemos para iniciar. Daqui mesmo, ó, vamos iniciar a segunda carreira, ó. levantando aqui três correntinhas. E para cada ponto alto da carreira anterior, ó, eu faço um ponto alto. Feito, ó, os três pontos altos, ó, do leque aqui. Aqui dentro eu vou fazer o meu aumento. O meu aumento vai ser sempre de dois pontos altos, três correntinhas, volta aqui e faço mais dois pontos altos. Feito aqui, ó, um leque aqui dentro de dois pontos altos. Então esse é o meu aumento feito o aumento. Aí eu começo a trabalhar aqui, ó, um ponto alto para cada ponto da carreira anterior. Tá feito isso aqui? Daqui eu venho para cá. Vou preencher aqui com sem correntinha nenhuma de separação, três pontos altos, ó. Então preenchi aqui. Fica assim. Agora aqui eu continuo, ó, duas correntinhas, em cada espaço coloco três pontos altos, ó. Duas correntinhas, três pontos altos. Vou fazendo dessa forma até chegar no último espaço antes do nosso leque. Ó, feito então, ó. Fiz aqui três pontos altos, ó. Daqui mesmo ó, eu vou começar a trabalhar pontos altos ó, sobre o meu leque. Feitos pontos altos, ó, aqui, faço o aumento, ó. Dois pontos altos, três correntinhas, volta aqui e faço mais dois pontos altos. E ponto alto sobre ponto alto aqui, ó. Feitos pontos altos, laçada. Vou preencher aqui também com três pontos altos. Feito então, ó, três pontos altos sem correntinha nenhuma de separação. Ó, ficou assim. Aqui não tem segredo nenhum, ó. Sempre quando houver espaço, preencho com três pontos altos. As mudanças vai ser sempre aqui, ó, nessa parte aqui de leque. Aqui que tem que prestar atenção, tá? Aqui na lateral do tapete, não tem segredo nenhum. Até o final vai ser sempre preenchendo cada espaço com três pontos altos, sempre separado por duas correntinhas. ó. fiz duas correntinhas e três pontos altos. Vou trabalhando então desta forma aqui. Ó, então, ó, tudo que fizemos aqui, ó, para este lado aqui, ó, nesse, nesse leque, vamos repetir aqui também, ó tá? Então vou trabalhar dessa forma, nessa repetição, até chegar aqui. Ó, então feita aqui as minhas repetições, ó. Fiz até chegar aqui. Vou virar aqui. Fui seguindo, ó, naquela repetição, ó, cheguei aqui, ó, onde iniciamos. Aqui preenchi então com três pontos. Preenchi aqui. Aqui eu fecho, ó, com um ponto baixíssimo na terceira correntinha que, que fizemos para iniciar. Daqui para frente ó, vai ser sempre uma repetição aqui, ó. Em uma carreira ficamos assim, ó, com espaço, e na outra vamos ficar assim, ó, com um bloquinho. Aqui eu vou ficar com espaço, vai ser sempre assim, aqui, ó. Daqui para iniciar a terceira carreira, levanto três correntinhas. Então, sempre vou trabalhando aqui, ponto alto sobre ponto alto. Até chegar aqui ó, no espaço de três correntinhas do nosso, que chegou aqui, faço aquele aumento de dois pontos altos aqui, três correntinhas e mais dois pontos altos. Feito isso, continuo aqui trabalhando. ó. Meus pontos altos. Vou trabalhar os pontos altos até chegar aqui, ó. Ó, até chegar aqui, sempre deixando, ó. Então vou deixar agora esses três pontos aqui. Tá? Vou deixar três aqui e vou deixar, ó, no início deixamos três. Daqui, ó, eu faço duas correntinhas e já pulo para cá. Pulo aqui para completar o meu espaço com três pontos altos, ó. Fica assim aqui. Faço duas correntinhas e vou preenchendo com três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Vou fazendo isso, ó, até chegar aqui, ó. Até chegar aqui, ó, cheguei aqui. Então, aqui, ó, cheguei no último espaço. O que, que eu faço aqui? Aqui eu só tenho pontos altos. Eu faço duas correntinhas, pulo então, esses três pontos aqui e venho aqui, ó faço um ponto alto aqui, tá? Para seguir a sequência. Agora aqui é só preencher, ó. Só trabalhar ponto alto sobre ponto alto, desculpa, até chegar aqui no espaço para fazer aqui o seu aumento. O aumento sempre vai ser de dois pontos, como eu falei para vocês, ó. Dois pontos altos aqui dentro, três correntinhas e mais dois pontos altos, ó. Feito isso, agora começo novamente a trabalhar ponto alto sobre ponto alto, ó. Vou trabalhando, deixando ó, esses três aqui, ó, últimos, sem trabalhar. Vou trabalhando até aqui, então. Ó, feito. Deixa eu virar assim, ó. Então, deixei, ó, os três aqui sem trabalhar. Faço duas correntinhas e começo novamente aqui. Aqui não tem segredo nenhum, ó. É sempre preenchendo aqui cada espaço com três pontos altos, ó. na lateral do tapete, é só assim, sempre separado por duas correntinhas, as diferenças vão ficar aqui, ó. Tá vendo como ficou aqui? Sempre vai ficar assim, ó. Notem que aqui a primeira carreira eu tenho um espaço. Na segunda eu não tenho. Na terceira eu tenho um espaço. Então aqui vai sempre ficar nessa sequência, ó. Espaço, aqui ponto alto, espaço, ponto alto. Sempre assim aqui. Vocês vai seguindo assim aqui. Tá? Então vou trabalhando dessa forma até chegar aqui, ó. Tudo que eu fiz para este lado, eu vou repetir aqui. A mesma coisa. Quando eu chegar aqui, ó, no último espaço, eu fiz aqui os três pontos altos, ó. Faço duas correntinhas, pulo esses três pontos e começo aqui. Tá a mesma coisa que fizemos aqui, tá? Então vou trabalhando nessa sequência aqui até chegar aqui. Então, Feito aqui, ó, as minhas repetições, ó, estou chegando aqui no final, fiz aqui, ó, o último bloco, último bloquinho, ó, fiz aqui, aqui eu vou finalizar com duas correntinhas e fechar com ponto baixíssimo na terceira correntinha que fizemos para iniciar, ó, ficou desta forma. Então, aqui vai ser sempre essa repetição, ó, que vai ficar sempre assim, como eu falei para vocês, tem que prestar atenção aqui, ó fica assim sempre o espaço aqui preenchido com, com pontos altos ó então aqui eu tenho três pontos altos espaço vai ser sempre assim então ó, a quarta carreira daqui mesmo ó, você inicia sempre a quarta vamos iniciar daqui e vamos trabalhar ponto alto sobre ponto alto agora trabalho aqui meus pontos altos até chegar aqui então, feitos pontos altos. Sempre que chegar aqui, vai fazer o aumento, não pode esquecer aqui, ó, dos dois pontos altos, três correntinhas, volta aqui, faz mais dois pontos altos. Feito isso, aqui vamos começar, ó, ponto alto, sobre ponto alto novamente. Feito aqui os pontos altos, ó, até chegar aqui, ó, notem que aqui fiquei com. As correntinhas aqui eu tenho que preencher. Ó, na carreira anterior eu tenho espaço, então nessa aqui que eu estou trabalhando eu tenho que colocar os três pontos altos aqui. É só observar a carreira anterior, ó. Então aqui eu coloco os três, ó. ó. Tá vendo? Então essa aqui é a nossa quarta carreira: uma, duas, três, quatro. Quando eu fizer a quinta, ó, eu venho com os pontos altos até aqui, deixando esses três. Eu observo. Tenho três pontos altos aqui, então eu tenho que fazer duas correntinhas e já pular por espaço. É sempre observando a carreira anterior, aí não tem erro. Fez isso, ó, faço duas correntinhas. E aqui é só preencher. Onde houver bloquinho, onde houver espaço, vamos preencher com bloquinho, sempre esses espaços aqui, ó. Então, sempre separado por duas correntinhas, ó. Vamos preenchendo cada espaço desse aqui, ó até chegar aqui. Ó, cheguei aqui no último espaço, preenchi com três pontos altos, daqui mesmo. Aqui na quarta carreira começa a trabalhar ao ponto alto sobre ponto alto. Até chegar aqui, ó. Ó, então cheguei aqui, ó, no último ponto, aqui sempre vou colocar então meu aumento. Dois pontos altos, duas, três correntinhas e dois pontos altos feito o aumento. Aqui começa novamente. Ponto alto sobre ponto alto, ó. Até aqui. Feito aqui meus pontos altos, ó. Aqui finalizo então, ó, aqui com três pontos altos. Sempre que houver o espaço aqui, ó, quando você tá trabalhando seu leque, você sabe que aqui você tem que colocar então os três pontos altos, ó, sem correntinha nenhuma de separação. É sempre assim aqui. Feito aqui os três pontos altos. Aqui é só ir colocando ó, duas correntinhas, três pontos altos. Vamos trabalhando assim toda a lateral, ó. E é dessa forma, nessa repetição, que vamos trabalhar então a nossa quarta carreira. Ó, chegando aqui, você finaliza aqui, ó, com três pontos altos e prende aqui com ponto baixíssimo para finalizar. Então vou trabalhando dessa forma até eu chegar aqui. Ó, então fui seguindo aqui, ó, naquela repetição. Ó, cheguei no último espaço, preenchi com três pontos altos, ó. Aqui sem correntinha nenhuma, vamos fechar aqui, ó, com um ponto baixíssimo, ó, na terceira correntinha que fizemos para iniciar. Fechei. Ficou assim, ó. Ó, então você sempre tem que observar aqui, ó, pra ver se ficou certo. Aqui eu tenho um espaço. Aqui eu tenho os pontos altos. Espaço, ponto alto, ó. Sempre observando aqui, como eu falei pra vocês, ó, não tem erro. Essa sequência aqui que eu vou seguindo, ó, aqui eu fiz com vocês. Uma, duas, três, quatro carreiras, ó. Aqui eu vou começar aqui com pontos altos na quinta, ó. Faço aqui o meu aumento até chegar aqui, ó. Deixando esses três aqui. Até chegar aqui. Chegou aqui, faço duas correntinhas e já parto pra cá. Pra deixar os três aqui, ó, sem trabalhar, ó. É só observar a sequência, ó. Se aqui eu tenho pontos altos, então aqui, ó, na próxima carreira eu tenho que fazer aqui duas correntinhas, pulando esses três pontos aqui, para manter aqui a sequência, para ficar certinho aqui, ó, nessa parte de lex, Tá? Então é só observar isso que vai dar certinho aí o seu trabalho. Você pode fazer quantas carreiras você quiser. No meu caso, eu vou fazer nove carreiras seguindo essa sequência aqui, tá? Aqui onde houver bloquinho, ó, não tem segredo nenhum. Aqui sempre onde houver espaço, você vai preenchendo três, ponto, três pontos altos, duas correntinhas, três pontos. Aqui não tem segredo nenhum, tá? Aqui é só observar aqui, como eu falei para vocês, tá bom? Então vamos seguindo nessa sequência até ficar com nove carreiras. Eu já tenho aqui um passo mais adiantado que eu vou mostrar agora para vocês. Ó, então, aqui eu tenho um passo mais adiantado, ó, que eu já trabalhei aqui as nove carreiras. Olha que lindo que fica. Aqui, ó, tem uma outra sequência de cores na, das nossas flores, ó. Aqui fiz nessas cores. Essas flores são ótimas para aproveitar mesmo aquelas sobrinhas de barbante. Você pode fazer aí várias combinações aproveitando as suas sobras. Então, essa aqui. Eu já tenho, então, as nove carreiras, como eu falei pra vocês, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, ó, finalizei aqui, cortei, arrematei. Então, fiz nove. Se você quiser fazer dez, onze, doze, pode fazer sem problema nenhum. Então, o meu só fiz com nove. Aqui, ó, vou mostrar aqui pra vocês, ó, como eu sei que ficou certinho aqui, ó. Ó, aqui, ó, no final sempre vai ficar aqui, ó, assim, ó, ó. Aqui eu tenho espaço, bloquinho, espaço, bloquinho, ó. Vai seguindo sempre aqui essa sequência, ó. E aqui vai ficando retinho, ó. Finalizei com espaço, ficou assim, ó. Então eu sei que tá certinho aqui. Tá? Que não tá entrando, ó, um bloquinho para cá, por exemplo, pode dar errado. Daí, você tá fazendo a sequência errada, ó. Se ficar assim o seu, ó, igual tá aqui o meu, ó, certinho, ó, sempre nessa sequência, ó, bloquinho, espaço, bloquinho, espaço assim, ó. E aqui ficando reto. Então, você sabe que seu trabalho tá certinho, observando isso aqui, ó. Tá vendo? Ele ficou assim, dessa forma. Feito, então, as nove carreiras na cor cru. Agora, vamos começar o nosso bico de acabamento final. Eu vou fazer aqui o bico de acabamento final com o barbante verde. Mas se você quiser fazer com a mesma cor aí você não corta, você pode finalizar aqui com o um ponto alto pra você começar daqui, ó, tá? Então vou pegar aqui meu barbante verde agora. Então peguei aqui meu barbante verde, fazer aqui meu nozinho inicial, feito o um nó, vou começar aqui, ó, nesse espaço antes do ponto alto aqui, ó. Prendo aqui com um ponto baixíssimo, coloco o fiozinho para cá para esconder. Levanto três correntinhas e ainda no mesmo espaço coloco mais dois pontos altos. Contando com as correntinhas iniciais, temos o total então de três pontos altos que forma aqui o nosso bloquinho. Só cortar aqui esse excesso. cortei aqui o excesso agora que eu faço uma duas três quatro correntinhas pulo três de base e na quarta faço aqui meu ponto baixo um dois três quatro correntinhas pulo três de base laçada aqui faço um bloquinho então aqui eu vou trabalhar o bloquinho de três pontos altos um ponto alto para cada ponto da carreira anterior novamente um dois, três, quatro. Aqui para que dê certinho aqui eu vou pular quatro. Um, dois, três, quatro. Se você tiver aí feito mais carreiras, aí você pode ajustar pulando mais ou menos correntinhas aqui, tá? Aí você ajusta desta forma. Como aqui, ó, eu pulei três, ó. Aqui eu já vou pular quatro para que dê certo, para mim chegar aqui, ó. Então, ó, um, dois, três, quatro, laçada. Agora sim, ó, eu já vou partir pra cá. E aqui no meio do meu leque eu faço um, dois, três, quatro, cinco e seis pontos altos aqui no meio, ó. Agora eu vou descer aqui repetindo o que eu acabei de fazer aqui, ó. Viro. Eu vou fazer então a mesma coisa. Um, dois, três, quatro. Como aqui eu pulei quatro, eu vou fazer a mesma coisa aqui. Ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Pulo então, ó, quatro. E aqui faço o meu bloquinho. Um, dois, três, quatro. Aqui pulamos três. Faço um ponto baixo, faço agora mais quatro e vamos fazer um bloquinho bem aqui, ó. ó, feito então, ó, ficou dessa forma, então, essa foi a distribuição que eu fiz aqui, ó, comecei no espaço, ó. Fiz aqui bloquinho, aqui seis pontos altos, ó, aqui bloquinho, e fiz um bloquinho no espaço também, ó, ficou assim. Então, sempre que você for trabalhar nas pontas, você vai fazer essa distribuição aqui. Feito isso, ó, venho aqui para a parte do, dos bloquinhos aqui. Então, fiz um bloquinho já aqui no primeiro espaço. Aqui faço um, dois, três, quatro. E venho nesse espaço aqui de duas correntinhas, faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Venho aqui, ó, no próximo espaço e faço um bloquinho de três pontos altos. Um, dois, três, quatro. Ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Finaliza com um bloquinho. Finalizou aqui com um bloquinho. Eu vou conseguir fazer desse lado a mesma sequência que eu fiz desse, ó. A mesma coisa, ó. Inicia com bloquinho e finaliza com bloquinho, para dar certo aqui. Como eu finalizei aqui com bloquinho também, ó... Iniciamos com bloquinho e finalizamos com bloquinho. Aqui começa a mesma sequência que eu fiz ali. Dois, três, quatro. Aqui você pode ajustar, como eu falei, se você fez mais carreiras. Por exemplo, fez... Aqui a gente fez com nove na cor cru. Se você fez com 11, com 12, e precisar pular mais aqui, você pula. O meu, no meu caso, como eu mostrei para vocês ali, ó, pulei três aqui. Então vou fazer essa sequência: três, dois, três, quatro. Pula três aqui também, ó. Um, dois, três. Quatro. Aqui já pula quatro, um, dois, três, quatro, chegou aqui, faço os seis pontos altos feito aqui: um, dois, três, quatro, cinco, seis, ó, faço um, dois, três, quatro novamente, ó, pula um, dois, três, quatro. E vou fazer, então, a mesma sequência aqui: 4, 1, 2, 3, 4. Aqui já faço um bloquinho. Feito o bloquinho, quatro correntinhas e ponto baixo. Pulei três e novamente. Um, dois, três, quatro. E já vou partir pra cá, ó. Pro primeiro espaço aqui, ó. Faço aqui, então, os três pontos altos. Fiz um, dois e três. Ó, ficou assim, aqui, ó, a distribuição, ó, na ponta. Da então, mesma coisa que eu fiz aqui com vocês, você vai fazer lá pro outro lado. Agora, eu vou mostrar aqui na lateral do tapete a distribuição. Ó, então, aqui vamos trabalhar na lateral do tapete. Acabamos de fazer aqui, ó. As pontas. Então, fiz aqui o bloquinho. Aqui eu vou fazer, ó, a mesma distribuição que fizemos aqui, ó. É a mesma coisa, que aqui é todo em bloquinho, ó. Então, aqui tem um bloquinho, faço quatro correntinhas, venho no primeiro espaço, ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Laçada no próximo espaço, faço um bloquinho também, ó. Um, dois, três, quatro, ponto baixo. Um, dois, três, quatro, bloquinho. Vou trabalhando dessa forma até chegar no último espaço. O último espaço aqui dos bloquinhos tem que dar certo. Aqui, ó, para fazer assim, ó, igual aqui, ó, com um bloquinho também. Vou trabalhando assim até chegar aqui, ó, no último espaço. Nesse último espaço, faço um bloquinho também. Ó, então fui trabalhando ó, naquela sequência. Ó, finalizei então com o um bloquinho. Agora aqui eu vou fazer a mesma distribuição então que eu fiz aqui com vocês, ó. A mesma coisa que fizemos deste lado e deste. Tá? Então vamos seguindo agora nesta repetição aqui. Se você tiver alguma dúvida de como fazer a distribuição, ali é só voltar o vídeo um pouquinho e fazer junto comigo este lado e esse aqui que falta aqui, ó, deste lado aqui também. Então, vou trabalhando até chegar aqui. Ó, então, feito aqui, ó. Toda a minha distribuição aqui de pontos, ó. Cheguei aqui no finalzinho, fiz aqui ó, no penúltimo espaço, ponto baixo, quatro correntinhas, e vou fechar então com ponto baixíssimo na terceira correntinha que fizemos para iniciar. Ó. Então, feita nossa primeira carreira aqui do nosso barrado. Vamos iniciar a segunda, ó. Fechei aqui com ponto baixíssimo. Daqui mesmo faço uma correntinha e volto aqui, ó. No mesmo ponto, puxo uma laçadinha, fico com dois na agulha. Ficou com dois, faço um ponto baixo. Feito então meu primeiro ponto baixo. Segundo e um terceiro ponto baixo. Ó, um ponto baixo para cada ponto alto da carreira anterior. Iniciamos então com três pontos baixos. Feito isso, ó, para ir lá pro próximo bloquinho, faço um Dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Ó, vou lá pro próximo bloquinho e aqui faço um ponto baixo, ó, dois e três. Então, pra cada ponto alto da carreira anterior, faço três pontos baixos. Faço um ponto baixo pra cada ponto alto, né? Então, é isso. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ó, daqui fiz sete correntinhas pra chegar aqui, ó. Naqueles seis pontos altos que eu tenho aqui, aqui também, ó, para cada ponto alto, eu faço um ponto baixo, ó. então, vou ficar com o um total de seis pontos baixos. Feito isso, ó, vou virar aqui e aqui vou continuar com a mesma distribuição ó. super fácil. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Faz sete correntinhas sempre para chegar nos bloquinhos. Ó, chegou no bloquinho, faço um ponto baixo para cada ponto alto ó, e ele vai ficando assim ó, a distribuição desta forma, então, dessa forma que eu vou trabalhando ó contornando todo o meu trabalho, então, vou fazendo aqui essa distribuição super fácil, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e ponto baixo, ponto baixo e ponto baixo tá? Vou fazendo assim até chegar aqui, ó. Cheguei aqui na no próximo leque ó de seis. Pontos altos, fiz também os seis pontos baixos aqui, ó. Ó, vou ficando assim aqui. Então, dessa forma que eu vou seguindo, ó. Sempre nessa repetição. Fez os pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. E ponto baixo. Só coloca seis ali no, nos leques. A mesma quantidade que você tiver de pontos altos, você coloca ponto baixo. Aqui, como eu tenho seis, ó. Eu fiz com seis. Se quiser acrescentar também mais aqui, ó, correntinhas, aqui estamos trabalhando sete. Quer colocar nove, por exemplo, pode colocar para deixar mais dessa forma, mais levantadinha assim, se você preferir, tá bom? Então, assim eu vou seguindo, fazendo essa distribuição que eu acabei de mostrar para vocês aqui. Ó, então aqui estou finalizando a segunda carreira do nosso barrado. Fiz aqui as sete correntinhas, lembrando que aqui você pode acrescentar mais. Se você sentir que sua peça está repuxando, você acrescenta mais. Ou caso você tenha feito aqui, ó, mais carreiras. Aí você vai precisar depois também colocar mais correntinhas aqui. Aí você pode fazer com nove. Sempre que sentir, que repuxa, de alguma forma, sempre acrescente mais correntinhas. Que daí fica certinho. Isso depende muito da tensão do ponto. Aqui, no meu caso, ó, fiz com sete. Então, feito aqui as sete correntinhas ou nove, dependendo aí da sua tensão de pontos. Venho aqui, ó, no primeiro ponto baixo que fizemos para iniciar e fecho com ponto baixíssimo. Daqui mesmo, ó, levanto três correntinhas, laçada. Venho ó, no segundo ponto baixo, alongo, tiro dois. Laçada, vou no terceiro, ó, dou uma alongadinha assim, ó, e tira dois. Fica assim com três na agulha. Agora tira todos de uma vez só. Aqui agora faço um, dois, três, quatro correntinhas. Vem aqui, um, dois, três, ó. No, na quarta correntinha da carreira anterior, faço um ponto baixo. E sobre esse ponto baixo, ó, levanto mais três correntinhas. Volta bem aqui, ó, no meio do ponto baixo. Puxa o seu fiozinho e tira com ponto baixíssimo para formar um pico. Agora faço um, dois, três, quatro correntinhas laçada. Vou pro próximo motivo de três pontos baixos, a mesma coisa, ó. Alonga, tira só dois. Vou no segundo, a uma alongado e tiro dois, no terceiro, a uma alongado e tiro dois, fica com quatro na agulha. Agora tira todos de uma vez só. A partir de agora, vai ficar com quatro aqui ficou com três por causa que começamos aqui ó com as correntinhas por isso que ficou com três sempre vai ficar com quatro a partir de agora Aí você faz quatro correntinhas vem aqui ó na quarta correntinha da carreira anterior faz um ponto baixo daqui mesmo ó, já levanta três correntinhas volta bem no meio do ponto baixo puxa o fiozinho ó, e tira com ponto baixíssimo para formar o picô faz mais quatro um, dois, três, quatro, laçada. Chegou aqui, ó, no motivo de seis pontos baixos. Venho no primeiro ponto baixo, dou uma alongadinha, tiro dois, vou no segundo, laçada, dou uma alongada, tiro dois, laçada, vou no terceiro, dou uma alongada, tira dois. Ficou com quatro na agulha, agora tira todos de uma vez só. Aqui, faço uma. Duas, três correntinhas. Seguro aqui na terceira e faço mais três, ó. Contando da agulha para cá, ó, venho aqui, ó. Um, dois, três, venho aqui, ó, nessa terceira, ó. E faço aqui um ponto baixíssimo. Tiro com. Feito ponto baixíssimo, formou o meu picô. Faço uma, duas, três novamente, laçada, Vem aqui, ó. Sobraram a três pontos baixos, então vem aqui nesse primeiro, dou uma alongada e tira dois, vou no segundo, dou uma alongadinha, tira dois, vou no terceiro, dou uma alongadinha, tira dois agora tira todos de uma vez só ficou com quatro na agulha, tira todos de uma vez só, então aqui na pontinha ó, ele vai ficar assim. se quiser deixar menor aqui, pode colocar menos correntinha aqui ficou com três, picou e três pode fazer dois. Picou e dois. Então, aqui desse lado, vamos repetir o que acabamos de fazer aqui. A mesma coisa. Um, dois, três, quatro, venho aqui na quarta correntinha, faço um ponto baixo, levanto aqui, ó, três correntinhas, volto bem no meio desse ponto baixo, puxo, ó, e tiro com um ponto baixíssimo. Fiz o meu pico. Um, dois, três, quatro correntinhas, laçada. Venho no primeiro ponto baixo, ó, dou uma alongadinha, tira dois. Vou no segundo, dou uma alongadinha, tira dois. Laçada, vou no terceiro, ó, dou uma alongadinha, tira dois. Sempre com quatro na agulha, ficou com quatro, tira todos de uma vez só. Então, vamos trabalhando desta forma. Sempre que chegar sobre os pontos baixos, eu vou fazer isso aqui. E aqui nas correntinhas, ó, eu vou fazer essa repetição. Quando chegar onde temos aqueles seis pontos baixos, vamos trabalhar desta forma. Então, aqui vamos seguindo nesta repetição aqui, ó, contornando todo o nosso trabalho. Ó, então, feito aqui as minhas repetições, ó, estou aqui no finalzinho, fiz aqui o último picô, faço, então, mais quatro correntinhas. E aqui eu posso, ó, finalizar aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Finalizei, ó, e puxo aqui o fiozinho para travar. Pode cortar e puxar aqui. Feito isso, aqui é só fazer aqui o seu arremate, você pode puxar por entre essas correntinhas aqui, se preferir. Ó, eu venho puxando aqui para arrematar. Como eu fiz ali no square da nossa flor, ó, da mesma forma, sempre jogando o um fiozinho de um lado pro outro. Nesse movimento aqui, Prende o nosso barbante, ó. Vem passando até chegar aqui no pezinho das correntinhas, depois passa por entre os pontos altos, ó, pra deixar ainda mais preso. Tem aqui um ponto alto, ó, Antes dele vem aqui, ó, e puxo para cima. E agora, sim, passo, ó. Nesse último ponto alto aqui, ó. Se quiser continuar por essas correntinhas aqui, ó, para garantir, dá para continuar também, ó, fazendo aqui o zigue-zague também aqui, ó. Puxo aqui. Vou jogando então de um lado pro outro, ó. Até sumir. Sumindo aqui é só cortar aqui o excesso e pronto. Ó, pode ir puxando, depois passar por entre esse ponto baixo aqui. Vou puxar aqui mais um pouquinho. Ó, puxei e passo aqui. Vou entrar aqui bem no meio desse ponto alto e puxar... O restante que temos aqui, ó. Puxei, aqui, ó, ó. Feito, então, meu arremato. Eu fiz dessa forma, mas se preferir, você pode fazer aí... Outro tipo de arremate tem vários tipos você faz o um arremate que você acha melhor aí para você ó então feito ó, aqui na pontinha ó, ficou assim então feito isso a nossa peça está prontinha então esse foi o nosso trabalhinho de hoje espero que vocês tenham gostado se você gostou clique em gostei e, se você ainda não é inscrito aqui no nosso canal, eu te convido para se inscrever, acionar o sininho para você não perder as novidades aqui do canal. Beijos, pessoal, e até o próximo trabalho!